Há muitas juventudes no Brasil. Jovens de periferia, jovens da periferia, jovens das favelas, das cidades, dos guetos, das cidades de Deus e das cidades sem Deus. Sem nada, sem lazer, sem segurança, sem luz, sem escolas, sem cultura, sem trabalho, sem dignidade, sem amor. Um país que não mantém seus jovens nas escolas e que indiretamente lhes oferece a marginalidade, o crack, a droga, a violência policial, a morte. É um país que decreta a morte de seu futuro. Não queremos mais ficar na sombra. One dream, one soul, one prize, one goal, one golden glance of what to be. One shaft of light that shows the way. No mortal man can win this day. The bell that rings inside your mind is challenging the doors of time. The waiting seems eternity, eternity, eternity. The day will dawn of sanity. Is this a kind of magic? There can be only one. This rage that lasts a thousand years will soon be done. This flame that burns inside of me, I'm here in secret harmony. The bell that rings inside of mind is challenging the doors of time. Muito boa noite a todos. É com grande orgulho que a 14ª Feira Nacional do Livro de Ribeirão Preto traz para a conferência ela, que é formada em cinema, é professora, jornalista e política, Soninha Francini. Boa noite, muito prazer. Antes de começar, eles disseram, se eu quiser, no final, abre para perguntas, claro. Costuma ser uma das partes mais animadas. Agora, nada impede que vocês interrompam num determinado momento, pedindo para eu explicar melhor alguma coisa, ou querendo contestar alguma coisa que eu diga. E a programação para hoje, para agora, para essa conferência, é falar sobre jovens, jovens de hoje em dia, jovens e a leitura. E eu sou muito convidada para falar sobre jovens, porque eu trabalhei muito tempo em mídia voltada para esse público, trabalhei muito tempo na MTV, trabalhei um pouco de tempo na TV Cultura,
E nesses dois casos fazendo, né, programa de TV especialmente voltado para o público jovem, então as pessoas normalmente identificam, também porque elas erram a minha idade um pouco, eu tenho 46 e elas se enganam, mas também tinha uma época que eu falava de jovens porque eu tinha uma filha de 16 anos, bastante tempo atrás, agora eu tenho outra, minha caçula, mas também quando a minha mais velha tinha 16, uma vez me convidaram para escrever um artigo para Veja, uma edição especial sobre juventude, e basicamente perguntavam assim, era para discorrer sobre o tema como é ter uma filha de 16 anos? Eu falei, gente, parece que eu ganhei ela com essa idade já, né? Ela é minha filha há 16 anos. A gente não começa a criar um adolescente quando ele entra nessa fase da vida. É desde pequenininho, né? Com todos os nãos e os sims. Então é um tema que eu adoro, mas todas as vezes que eu falo sobre isso, seja qual for a perspectiva, eu costumo reclamar do que normalmente as pessoas dizem sobre os jovens. Os jovens de hoje em dia. Os jovens de hoje em dia são apáticos. Os jovens de hoje em dia não querem nada com nada. Eles hoje em dia são super desinteressados, especialmente quando o tema é política. Porque aí tem sempre uma referência. Depois de junho, isso mudou um pouco. Mas antes de junho era categórico. Os jovens de antigamente eram demais, eram super engajados. É, um pouquinho mais para diante, no meu tempo falavam isso dos jovens, dos anos, quem era jovem nos anos 60, né, lá no começo dos 80. Aí depois veio o Collor e toda a manifestação pelo impeachment do Collor, então virou uma nova referência no tempo, assim, ai, os caras pintadas, faz tempo que não tem uma juventude como aquela. E é completamente equivocado falar de uma juventude de hoje, uma juventude da época dos caras pintadas, e a juventude dos tempos dos meus pais. Juventude é o seguinte, são rebeldes, inconformados, questionadores, agora, quando eu era jovem, quando a minha mãe era jovem, e uns tontos também, quando eu era jovem, quando minha mãe era jovem, e assim, para trás, né? não por diante. O que talvez aconteça hoje em dia, mas também não é novo, mas é que haja cada vez mais jovens diferentes entre si. Claro, até como resultado da demografia, mas não só. Hoje os contatos entre as pessoas, apesar de toda a segmentação social que a gente vive, segregação de várias formas, centro e periferia, etc. e tal, mas há muito mais contato entre muito mais pessoas diferentes do que antes, quando a gente vivia num círculo mais limitado, né, pelo tamanho da nossa família, até por falar em desenho de família. No meu colégio, quando os pais de alguém se separavam, aquilo era apontado, assim, sabe? A mãe dela é desquitada. E hoje em dia a gente convive com famílias, meio irmão do meu irmão, um quarto de irmão, ex-avó, futura avó. Então até isso, até nesse círculo menor que a gente vive da nossa família, a gente tem contato com pessoas cada vez mais diferentes. Então vá lá, a juventude de hoje é mais variada do que a juventude de antigamente. Mas muita coisa continua idêntica. É uma tremenda incerteza disfarçada de segurança absoluta, normal, nessa faixa etária, adolescência, juventude, desde sempre. Uma frase de uma música do Legião, que quantas vezes eu tive de admitir que servia para mim. O que eu mais queria era provar para todo mundo que eu não precisava provar nada para ninguém. É um clássico perene sobre o que é a juventude. Sobre a política, especialmente, os jovens e o seu interesse por política. Sempre houve os engajados, os inconformados, os dispostos a ir para o pau, os dispostos a se engajar sem necessariamente ir para o pau, para os meios mais extremados. Sempre teve os apáticos, os indiferentes, os desinteressados, os que apoiavam a ditadura,
Parece até que a juventude toda tinha um ideal libertário, democrático. Não, certamente, como entre os adultos, tinha no recorte da juventude gente que achava que o governo está certo, que esse bando subversivo aí, eles querem, como hoje também tem. O que é um grande diferencial da juventude de hoje em dia em relação à minha, por exemplo? Ou até das minhas filhas, a minha mais velha tem 30 agora. Mas quando ela tinha 16... vai, chuta. O que tem de muito diferença hoje em relação a quando até minha filha mais velha era mais jovem, ou eu, ou os mais velhos? Uma palavra. Mídia, especificamente qual? Internet. Ponto para os meninos. Então, a internet, definitivamente, é um tremendo diferencial para a juventude hoje em dia, comparada com a da minha filha mais velha, porque, inclusive, a mudança é absurdamente rápida. Na geração da minha caçula de 17 anos, já aconteceu do advento do celular ao smartphone com 3G que grava, que tira foto. Então, antes, as mudanças também entre gerações, claro, demoravam muito mais tempo para acontecer do que as de agora, que acontecem em uma mesma geração. Quem aqui é anterior ao CD? Levanta a mão. Bom, já somos todos posteriores ao CD. A gente viu, eu vi o VHS nascer. Era um luxo, micro-ondas. Minha mãe assinava revista estrangeira, então a gente via na Time, anúncio de micro-ondas, e minha mãe falava, Sônia, olha isso aqui, olha que absurdo. Você coloca a comida lá dentro e tem um sistema que agita as moléculas e a comida sai quente. Você põe o prato feito dentro do micro-ondas. Isso era fabuloso. E VHS? Você não é submetido ao que a televisão passa. Você pode gravar enquanto está passando, para assistir outra hora. Você não é sujeito à programação do cinema. Você pode comprar uma fita de vídeo com um filme e assistir uma vez na sua casa, ou 10 vezes, ou quantas você quiser. Isso é ridiculamente obsoleto hoje em dia. A gente assistiu o advento do CD, e o final do CD. Então, sim, a evolução das mídias, de um modo geral, né, os suportes de comunicação, os meios pelos quais a gente se comunica, são incomparavelmente maiores para os jovens de hoje em dia do que eram para os de antigamente. Agora, a internet também é apontada como o quê? O grande vilão dessa juventude. Porque parece que nasceu com o celular grudado na mão. Também eu. Mas eu fui hoje à tarde assistir a final da Champions League no cinema. Adoro futebol e dava tempo de correr lá e assistir. Eu não acreditei quando eu vi uma pessoa, custava R$50 o ingresso. Tipo assim, ai, tá bom, vai, é o mais próximo que tem de assistir uma final da Champions no estádio. Aí tinha uma pessoa jogando no celular, no primeiro tempo da prorrogação. Tipo, ela só pode ter ido arrastada assistir o jogo. E assim, ela era no mínimo da minha idade, se não mais velha do que eu. Então até a tal da internet, que é o vilão da juventude, eles não fazem mais nada, eles só ficam na internet, eles não largam celular, eles não largam tablet, fica cada um no seu quarto, em vez da família ficar toda reunida, ficam lá isolados, não lês. Bom, para começar, não é só um problema de juventude. Levanta a mão quem tem dificuldade para parar de ver o telefone toda hora, se tem WhatsApp, se tem e-mail, se tem mensagem ou ligação perdida. Ufa. Então, a internet, o excesso de fontes de informação, de possibilidades de contato imediato e ininterrupto com muito mais de uma pessoa de cada vez, é algo que consome muito tempo da gente, muita atenção da gente e não apenas dos jovens. E quando eu tinha lá meus 13, 14 anos, qual que era o vilão da juventude? A televisão. Então,
toda a discussão que a gente tem hoje sobre internet, igualzinho, eu lembro no meu colégio, as freiras debatendo isso com a gente, era muito legal um colégio de freiras em que a gente debatia todos os temas contemporâneos, sem nenhum veto. Não se embaraçem, mas eu lembro de discutir masturbação na aula de orientação educacional no colégio de freira, em 1979. Então, olha que ousadia, né? Que atrevimento das irmãs que achavam que era melhor discutir com a gente. E a gente falava sobre ser e ter, que é um tema que continua igualzinho, em voga, e sobre a tal da televisão. Quer dizer, você, em vez de sair com os amigos, interagir, fica grudado na porcaria da televisão. E os pais usam a televisão como babá. Em 1979, já se debatia isso. Ficam lá as crianças, a mãe deixa os filhos com a avó ou com a empregada, e a empregada liga a televisão e fica a criança o dia inteiro na televisão. O que ela está assistindo? O que ela vai aprender com isso? A influência das novelas, da publicidade, etc. e tal. Assim que surgiu a internet, veio a mesma preocupação, na mesma hora. Ai, essa juventude vai ficar com a cara enfiada no computador, isolada dentro do quarto, sem falar com ninguém. Bom, num primeiro momento, talvez. Lá no PC 386, jogando Tetris, Prince ou Super Mario, sim. Mas, com o advento das redes, a molecada, mesmo sozinha no quarto, está conversando com 5 colegas da escola. Está acompanhando, está assistindo televisão. Eu adoro assistir televisão com o Twitter. Assisti desde o Oscar até o anúncio do novo Papa. E ver o que dezenas de pessoas estão comentando ao mesmo tempo ali no celular. Então, o computador, de um meio de isolamento, é claro que ainda pode ser. Mas passou a ser um meio de comunicação entre as pessoas, numa escala como a gente jamais podia conceber. E comunicação é algo pela qual eu tenho muito apreço. E claro que a internet ajuda a desenvolver a familiaridade com várias linguagens, várias formas de inteligência, né, de inteligência visual. Quem nunca se espantou com o que uma criancinha faz com um tablet? É muito impressionante. Ou com um celular, né? No meu tempo, a minha avó precisava de ajuda dos mais novos para programar o videocassete. E realmente era muito mais difícil programar o videocassete do que interagir com um dos celulares espertos de hoje em dia. Então, novas habilidades vão sendo desenvolvidas, novas formas de comunicação, etc. Aí vocês vão dizer assim, mas a leitura dançou. Me digam se é por culpa da internet que, no Brasil, os jovens se interessam menos por leitura. Eu não acho. Aliás, me digam se os jovens da minha geração, de 30 anos atrás, hoje fazem parte de uma geração que lê pra caramba. Não. Infelizmente, não existe um recorte geracional. Talvez o da minha avó, não sei, ela estudava inglês e francês na escola. Não sei, tinha um outro tempo, realmente não tinha televisão, mas tinha um rádio. Né? À noite parava todo mundo, tem uma foto da casa do meu bisavô, o rádio em cima de um móvel alto e fileiras de cadeira, assim, como se fosse um auditório. Genial, sensacional. Agora, assim, da minha avó para cá, não existe nenhuma geração que a gente possa dizer que tem esse traço de ter sido uma geração de leitores que se perdeu agora, nesses últimos anos, depois que surgiram os computadores e depois que surgiu a internet. Numa afirmação bastante ousada, como é típico dele, o Gilberto Gil disse, em 95, bem no advento, assim, muito antes da disseminação ampla da internet, olha só como foi. Pela MTV, a gente ia participar de um debate num chat com o Gil. O chat era mandar pergunta por escrito, naturalmente, tinha imagem, tinha som, tinha nada.
Então era muito interessante, o Gil ia falar sobre o lançamento de um disco dele lá da sede da gravadora no Rio de Janeiro, e a gente tinha o direito de participar dessa coletiva virtual tal. Eu falei, bom, seja o que Deus quiser, né? Para a gente fazer isso, eu tinha que descer da redação no quarto andar para a sala do pessoal de sistemas, onde tinha um computador daqueles com letra verde em tela preta, que para logar você tinha que digitar um alfabeto inteiro. Então ali, naquele computador, no prédio da MTV, modernérrima, um computador com conexão à internet, e aí tinha que entrar e botar uma senha e um login, tinha que ter um técnico do meu lado para que eu entrasse na hora para formular uma pergunta, ia demorar muito para ele me explicar como é que ia fazer aquilo. Não deu certo, a nossa pergunta não entrou, e ficava no telefone com a gravadora no Rio de Janeiro, não tá indo, mas eu pude assistir a entrevista, e eu vou falar, eu não tinha nenhuma vontade de entrar na internet, eu sou daquelas resistentes, eu ainda tenho tocador de LP, eu ainda, vitrola, né, para quem não sabe o nome, eu ainda tenho fita cassete, eu tento escutar, mas eu não sei mais como limpar o cabeçote do único toca-fita que sobrou na minha casa, acho que já era. É, então a internet, quando apareceu, todo mundo só quer internet agora. Até um dia que eu precisava entrar, queria entrar em contato com um professor de cinema da Croácia, que tinha vindo para a faculdade de cinema participar de uma semana de debates, eu fui convidada, escalada para ser intérprete dele, porque eu já tinha sido professora de inglês. Imagina se ter um contato com um professor de cinema da Croácia, que fugiu de lá em plena guerra, estava radicado em Londres, dando aula na Film School de Londres e tal. 2 anos depois eu falei, puxa, e o Nenad Puhovski, hein? Queria tanto voltar a falar com ele. Ele me deixou um e-mail. Ah, tá bom, vai. Aí eu mandei o e-mail e saí para almoçar. Quando eu voltei do almoço, tinha uma resposta do Nenad. Tipo, ah, voltei para a Croácia, tal, tá difícil aqui, mas estamos reconstruindo. Eu falei, puta, que mais falta para você se render à internet? Maravilhosa essa possibilidade. Enfim, eu não ligava muito para a internet, tinha esse mesmo pé atrás, básico, eu sou mais analógica, assim. Eu tenho um notebook, cadê meu notebook? Notebook, eu trouxe, mas meu celular está aqui também. Então... O quê? Do Gil, então. Aí eu fiquei assistindo só a entrevista dele. Ainda nessa... Ah, essa internet, não sei não. Muito, muito auê, muita badalação. E o Gil disse na entrevista, assim... Porque alguém perguntou, né? Ah, a internet vai acabar com isso, acabar com aquilo. Ele falou, não. Molecada tem que ler. Ainda mais naquela época. Que não tinha webcam, nem nada, nem remotamente parecido. Eu falei assim, ué, como é que se fala na internet? É por escrito. Eles vão ter que escrever. Eles vão ter que ler. Mais do que por telefone. Mais do que na televisão. E isso me instigou. Falei, é verdade. A gente sente tanta falta das cartas. A gente, eu, analógica, nostálgica, sente tanta falta da carta escrita, do envelope, do cartão postal, um hábito que se perdeu, né? Pois agora, eles vão ter que escrever. Mal ou bem, com vírgula, sem. Vão ter que escrever e vão ter que ler. Então isso já me despertou também alguma outra graça, algum outro interesse nesse negócio. E eu estava lendo o Gil, falando aquilo, naquele exato momento. Então, com isso, com aquilo, com o Nenad, na Croácia... Eu fui diminuindo um pouco a minha resistência à internet. Então, a galera escreve errado na internet? Muito. É, inventaram uma linguagem nova que, na verdade, a gente também já está inventando faz tempo, né? Palavras que hoje estão no vocabulário, no meu tempo, a minha mãe não entenderia ou ia me dar um tapa se eu dissesse. E hoje já foram... Não consigo lembrar de nenhum exemplo, mas enfim, já foram assimiladas e incorporadas. Não, eu lembro uma vez que minha mãe me deu uma bronca, mas me deu um esculacho, me deu um sabão, porque eu falei que fulano era pentelho. Ela falou, você sabe o que você está dizendo?
Falei, mãe, o Faustão fala na televisão, era o Perdidos na Noite, um programa super underground que o Faustão fazia no sábado à noite, engraçadésimo. Falei, mãe, esse cara fala na televisão, e daí, você sabe o que é pentelho? Puta da vida. Então, esse é um exemplo que eu não esqueci, mas o vocabulário muda faz tempo, né? Vossa mercê, vós mercê, você, você, cê, o que você acha? E agora, por escrito, VC. De repente, daqui a uns anos, quem olha para olhar para os nossos escritos de hoje vão ter a mesma sensação que a gente tem lendo Camões. Tipo, nossa, quanto P mudo, quantas palavras que eu não reconheço. Língua, linguagem, entende isso, seja qual for a mídia, mas se a gente só falar, né, você, já virou você. E a gente acha graça disso como um traço popular da nossa cultura, mas que já foi uma mudança, né, para alguns, uma deturpação, uma perversão, perversão da linguagem culta original. Então, a molecada escreve errado na internet, escreve. Pergunto, é só na internet? De jeito nenhum. Quando a gente recebia fax na ESPN, também vinha escrito super errado. Aliás, se não escreverem na internet para falarem uns com os outros, num chat ou num WhatsApp, onde é que eles vão escrever? Pensa. Não vão, né? A menos que já sejam muito interessados e vão trabalhar no jornal mural da escola, não vão escrever, exceto dentro de uma aula na escola. Agora me digam se a escola ajuda a gostar de ler. Quem acha que a escola ajuda a gostar de ler, levanta a mão. Me enfrente, vai. Me conteste. Pública ou privada? Ele perguntou. Quem acha que a escola pública incentiva a gostar de ler? Levanta a mão. Ahá. Depende do mestre. Exato. Porque a escola, os parâmetros curriculares, as escolhas convencionais dos professores, o que cai no vestibular, não estimula ninguém que já não goste a gostar de ler. E eu sempre amei leitura. Minha mãe franqueava tudo, assim, sabe? Ela não regulava nada. Então tinha gente, minha mãe, intelectual, de um círculo assim, de professores e linguistas, tinha gente que condenava gibi. Gibi, o Walt Disney, meu Deus, o imperialismo americano, o Guinho, Zazinho e Luizinho representam a tecnocracia, que resolve, juro. E minha mãe, comunista e tudo, falava, gente, que bobagem. Então ela deixava a gente ler o Walt Disney e todas aquelas histórias do Karl Marx, principalmente, que eles iam para o Egito e voltavam no tempo e viam a áspide que matou Cleópatra. Meu irmão, com 6 anos, falava, olha mãe, essa é uma áspide, enfim, e o Império Inca, e uma porção de outras coisas. Então, minha mãe, intelectual, leitura para tudo quanto é lado, mas ela deixava a gente ler gibi, era um super jeito de tomar gosto. Aí a gente lia a folhinha, e olha, domingo era o dia de chegar a folhinha. E no começo, a gente ia direto para a última página ler os quadrinhos. E aí fazer as brincadeiras, né? Ligue os pontos e tal. E conforme ia crescendo, ia pegando cada vez mais interesse pelas outras leituras mais extensas. Então eu sempre amei ler. Pior do que isso, eu sou daquelas compulsivas. Eu não consigo imaginar comendo sozinha, principalmente, mas não necessariamente sozinha. Sem estar lendo alguma coisa enquanto eu como. E se não tiver nada aqui ao meu alcance para eu ler, eu vou ler o cardápio. Eu vou ler a embalagem de alguma coisa. Então, adoro ler, adoro, muito. Eu não tinha saco para ler algumas coisas do colégio. Eu era super boa aluna, mas era penoso para mim atravessar um José de Alencar depois do outro. Porque era uma leitura obrigatória, apenas. Aí eu tive uma professora no primeiro colegial que contextualizou. E ela falou assim, olha, você tem que entender que isso aqui saía publicado em folhetins semanais. Então, a mesma enrolação da novela de hoje em dia. Tipo, na hora que ia acontecer alguma coisa,
interrompe o capítulo. E aí o capítulo seguinte começa com outra história, em outro canto. Vocês têm que entender o sentido disso, dessa enrolação. E o tipo de sociedade que tinha na época, e onde nasceu e cresceu José de Alencar, e o Machado de Assis. Então, colocando tudo em contexto, a gente conseguia ler aquilo com muito mais gosto, lógico. Ainda assim, mesmo com o melhor dos professores, não sei se a gente devia ter de ler um romance, porque vai cair no vestibular, ou no Enem, e vai ter 3 ou 4 perguntas de múltipla escolha, com pegadinha. Diga qual é a única frase que não é verdadeira. E aí tem 4 ou 5 para parecerem ligeiramente falsas, mas não são. Para você, quer dizer, se fosse um jogo, tudo bem, mas valendo um ponto para você entrar na faculdade, é cruel. Não é à toa que a molecada vai ler um resumo comentado do cursinho, né? Porque o professor já manja os truques todos e pro cara se virar. Então, no meu colégio mesmo, a gente leu o Para Você Gostar de Ler. Não, Para Gostar de Ler. Quem passou por esse? Era uma coletânea. Vejam. É maravilhoso, deem de presente, esquece no banco, do ônibus, é demais. Era uma coleção de livros de crônicas. Os primeiros eram Fernando Sabino, Paulo Mendes Campos, Rubem Braga e Carlos Drummond de Andrade. Cara, crônica, é uma leitura deliciosa, eram coisas que aconteciam no ônibus, no restaurante, andando na rua. Era muito legal. Então, chama para gostar de ler. É isso mesmo. Então a gente leu Para Gostar de Ler 1, 2, 3, depois já foram entrando outros escritores, Lourenço de Afféria, mas sempre nesse modelo assim de crônicas. Mesmo assim, tinha as benditas obras obrigatórias que iam cair na prova, que eu odiava ler, eu não via a hora de terminar. Imagina quem já não gosta! Quer dizer, é um inferno você fazer ler antes da hora certa, colocar lá um Guimarães Rosa. Pô, é demais, é genial, você arruina Guimarães Rosa para uma geração inteira. Se você soca aquilo, ou Machado de Assis, você precisa ter uma maturidade para entender a ironia da coisa. E aí você não só obriga as crianças a ler coisas, adolescente a ler coisas das quais eles não gostariam de ler de jeito nenhum, mas você ainda estraga coisas que eles adorariam ler. Se fosse na hora que a maturidade já permite entender qual é a graça da coisa. Senão ele vai só achar uma história. Puxa, isso é Machado de Assis? Né? O que tem de engenhoso nisso? Qual que é a graça? Sem falar no tempo, no resto do tempo que a escola usa dos adolescentes ensinando detalhes de um conhecimento enciclopédico que eles vão poder esquecer assim que eles passarem no vestibular, e não vai fazer falta nenhuma para a vida. E não vai ter ajudado ninguém a descobrir necessariamente seus talentos, seu gosto. Claro que a gente tem que ser disposto a tudo na escola. Biologia, química, física, matemática, claro que sim. Mas o grau de detalhamento que a gente desce nessas matérias na escola, com a molecada de 14, 15 anos, é de se espantar que alguém goste de escola. Inclusive de uma boa escola particular. Porque uma boa escola particular, claro que tem algumas, a escola da minha filha, ela estava reclamando. Ai, tal professor, ele é ótimo em geografia, mas em geopolítica... Uau! Então, mas numa escola convencional, chamada de boa escola, é aquela que tem alta taxa de aprovação no vestibular. Então, soca matemática, 90 exercícios para resolver em casa, e soca química e física... Meu, não podia conhecer química, física, no grau suficiente para descobrir o que isso significa na nossa vida e no mundo? E aí, querendo fazer química da vida, se aprofundar em química, aí sim você vai buscar. Quem aqui lembra o que é mitocôndria? A ponto de poder me explicar. De uma certa forma, está incluído. Retículo endoplasmático. Liso ou rugoso. A gente já soube isso tudo. Você pega uma prova de alguém da 7ª série e tenta responder.
A matemática. Eu dei aula particular ano passado para uma menina de sétima série. Eu tive que aprender tudo de novo. Seno, cosseno, sistema ambulacral dos equinodermos. Sério, como é que alguém vai para a escola? Uma menina de bom background, sabe? De uma família. E às vezes a gente estava lá estudando a Idade Média, e eu tentando fazer os paralelos, né? As relações sempre, igreja, política, autoridade, sociedade, a disputa de poder, isso e aquilo. Mas assim, eu não lembro qual que era o grande conflito na época, mas hoje seria a Ucrânia. Se eu tentasse puxar o assunto, que nem na Ucrânia, não fazia ideia. Se eu pedisse para ela onde é a Ucrânia, o que foi a União Soviética, não fazia ideia. E estava lá estudando a sucessão dos reis da França. O Carlos X tinha filho, não tinha, queria pôr a coroa no primo, então precisava casar com a sobrinha do rei de Portugal. Meu, isso é muito interessante, mas um documentário do Discovery cobre tudo. Capaz até de cair na prova e você ser capaz de responder. Mas não devia precisar cair na prova, cara, fornece o gosto, né? Fornecer, eu sei que é uma palavra meio violenta, mas enfim, oferece, né? Permite o acesso a um conhecimento e conforme o interesse, a molecada vai atrás. Senão, por mais que os professores tentem usar lousas eletrônicas para despertar o interesse da molecada, legal, mas tem um limite. Para mim, o que a gente deveria ensinar na escola, isso já faz tempo, é como de acho. Você vai buscar informação quando você não tem. Por onde você começa? Como é que você avalia se aquela informação é confiável ou não é? Você vai procurar em mais de uma fonte? Mas e daí? Na internet você vai achar milhões de vezes a mesma coisa. E às vezes todas elas estão erradas. Então como? Como que você faz para saber exatamente qual é a informação que está faltando, para saber como procurar, como avaliar, como usar aquilo para o que você precisa, porque pode não ser exatamente... É, em vez da gente dar um monte... Meu, ninguém tem Barça mais em casa, mas a escola está igual. A escola continua dando a matéria que podia estar na enciclopédia Barça, o conhecer, entendeu? E aí, Pará? Deixa eu pensar se é para encerrar a primeira parte. Acho que sim. Como eu falei, morava numa casa que tinha leitura para todo lado, coisa que a minha reproduz hoje. Muito jornal, muita revista, muito livro. E aí, uma vez, numa entrevista, perguntaram para a Tatiana Belinsky. Belinsky ou Belinsky? Belinsky. Tatiana Belinsky, incrível escritora de livros infantis e tal. Ai, como é que a gente faz? Na TV Cultura, né? Baita programa legal. É assim, como é que a gente faz as crianças gostarem de leitura? Aí ela falou, a gente não faz, a gente deixa. Então... É exatamente o que eu acredito. Solta uma criança numa livraria. Solta uma criança numa mega store. Ela se sente num parque de diversões, então deixa. Deixa experimentar, deixa saborear. Sabe aquela coisa se na sua casa nunca teve salada? Não esquece que você, né, vai ter uma alimentação saudável. Por sorte, ela vai gostar de verdura, legumes e frutas. Então, quem fala, e quantos falam, que não gosta de ler, posso jurar que é porque não experimentou todos os sabores possíveis. Porque é como dizer, eu não gosto de música. Nenhuma. Não é possível. Só deve ter escutado um tipo de música. Para dizer, não gosto de música, não. Você não gosta de rock, você não gosta de samba, não gosta de forró, de sertanejo, de música clássica, de jazz. Mas de música, não gostar de ler é como não gostar de música. Não gostar de comer, ou até não gostar de cinema ou de teatro. Eu fiz faculdade de cinema, imagina como me irritava as pessoas dizerem, eu não gosto de cinema brasileiro. Tipo, não, você não gosta de um filme brasileiro que você assistiu, você não pode dizer que não gosta de cinema brasileiro. E hoje em dia, finalmente, a gente chegou num ponto em que você já não diz mais, ah, vamos ver um filme brasileiro? Ou assim, o que você está afim de ver? É uma comédia, um filme de suspense ou um filme brasileiro? Agora o filme brasileiro é tudo, é policial, é comédia, é romance. Então leitura é um pouco por aí. Se você só viu um filme brasileiro na vida e ele era ruim, e aí dali a 10 anos você viu outro e era ruim também,
É fácil falar, não gosto de filme brasileiro. Agora, se a gente permitir, se a gente oferecer um cardápio nutritivo, variado, várias cores, várias texturas, vários odores e sabores, é praticamente impossível que alguém diga, eu não gosto de ler. Fim da primeira parte. Muito obrigada. Histórias, não precisa ser pergunta, né? A gente se fazia, alguém quer perguntar alguma coisa? Pode ser contar uma história, pode ser fazer um comentário, né? Um comentário mesmo. Se você não vier no microfone, ninguém vai ouvir o que você está falando, muito menos a gravação. Ah, tem? Claro, né? Pode. Tudo. Ainda não. Tá ligado? Vamos lá. Soninha, eu gostaria que você... Vou aproveitar aqui duas perguntas e uma só. Tá. Né? Vou usar um pouquinho. Primeiro, eu gostaria que você falasse sobre a sua experiência como vereadora logo no início, quando você venceu o seu primeiro mandato, quando você entra na Câmara Municipal da capital do estado. Gostaria que você falasse desse primeiro momento, você ali dentro do Legislativo. O que você viu ali, o que te espantou, o que te alegrou, enfim, sua experiência logo no início ali, primeiro contato com o Legislativo. Essa é uma coisa que eu gostaria que você falasse. Tá. Em segundo lugar, em relação à maconha, à liberação da maconha. Você, alguns anos atrás, com muita ousadia, assim, na época, um pouco do assunto ainda era um... agora está mais aberto, de alguns anos para cá, mas naquela ocasião, não que não era debatido, já tinha muitos livros, muitos comentários, né? Mas o assunto ainda era perigoso. Né? Se eu não me engano, posso estar enganado, você até sofreu com isso, com algumas declarações. Né? Então, gostaria que você falasse também sobre essa experiência, né? Falando da maconha, do uso, da legalização ou não, e o que você acha de tudo isso. Muito bem. Sobre a Câmara Municipal, em 2003... 2002, 2003, que eu decidi que eu queria ser candidata a vereadora, algumas pessoas assim, nossa, o que te deu? Outras, em 2003 você entrou na política, né? Olhando em retrospecto. Quem já convivia comigo há mais tempo, ou no colégio, ou no grupo de teatro, na faculdade de cinema, ou mesmo na MTV, achou a coisa mais normal do mundo. Porque eu não estava entrando em política. Estava me candidatando a um cargo eletivo, no qual eu ia poder me dedicar muito mais intensamente, né, em período integral, à política. Então, sempre gostei, isso também é herança da minha mãe, das minhas freiras, que incutiam isso muito na gente, o que é ser cristão na sociedade, somos todos irmãos e iguais, então qual que é a sua parte nisso? Como é que você vai promover essa igualdade e tal? Então, sempre amei política também. E quando eu me elegi vereadora, eu imaginei que a minha dificuldade ia ser lidar com as pessoas cujas ideias, propostas, ideologias fossem completamente diferentes da minha. Isso não tem nada a ver. Não tem nada a ver. Eu achei que eu ia fazer algumas propostas que eu ia encontrar muita resistência. Então, que na Câmara eu ia ter debates acirrados, acalorados, contra as minhas propostas. Ou eu contra as propostas dos outros. Como acontecia nos meus debates na televisão, por exemplo. O pessoal fala assim, mas você vai lá enfrentar aqueles caras? Qual é a diferença de eu ir lá enfrentar aqueles caras ou de fazer um debate aqui na ESPN sobre o Estatuto do Torcedor, com o Eurico Miranda, com o Fará, com não sei mais quem? Esses caras, aqueles caras, não faz diferença. Né? No Barraco na MTV, um programa de debate que a gente tinha lá, também reunia assim, ministro, secretário, estudante, dona de casa. Eu falei assim, meu, eu tô... debater, eu não tenho medo. Então, achei que os debates iam ser o que ia me tirar do sério. Tem debate nada. Tu mentira. É um RPG, sabe? Role playing game, você distribui as cartas. E aí cada um vai lá e encena o papel que ele foi determinado, entendeu? Então, isso para mim foi de cair o queixo, porque as pessoas eram muito mais parecidas entre si do que eu pensava. E não é essa coisa que a gente fala, no fim todo mundo é ladrão. Não. Tem os top 5,
da bandidagem. Aí tem o segundo escalão, que gravita em torno dos top 5 e tal, e vai indo. Tem os que nem sabem por que estão lá. De verdade, assim, eles pensaram que eles iam fazer uma coisa que não, não tem nada a ver com o que um vereador faz. Eles foram lá para ser despachantes. Alguns sabem que vão ser despachantes, outros descobrem quando chegam lá. O gabinete que eu herdei, o vereador não se reelegeu, então eu fiquei com o gabinete dele. O assessor me deixou um cartão, assim, porque ele falou assim, a gente trabalha com INSS, pensão, perícia, o vereador... Ele tinha um quebra-galho e sei lá quantos conhecidos dentro do INSS para resolver problemas relativos à pensão e aposentadoria. Então, não era esse o problema. Quando se pega a lista dos eleitos, São Paulo são 55, então você já vai eliminando, né? Bom, Vadim Mutran, Aguinaldo Timóteo, Lambs, Crano, Beltrão, tipo... Mas vamos ver quem presta, né? Ai, que bom fulano, ai, que legal. Ai, o Aurélio Miguel, tantas vezes ele tentou, finalmente ele entrou. Uau, minha bancada tem 13. Que bom, a gente vai, né, ter um peso de influência na casa. Aí quando chega lá, descobre que tá tudo combinado. Tá tudo combinado. Então, basicamente, nenhum projeto, falando só de projeto de lei, sem falar do resto, nenhum projeto vai a votos sem que antes já esteja combinado que ele vai ser aprovado. Então, se é um projeto do executivo, aí sim, causa um embate entre as forças de governo e de oposição, se houver, né? Porque não é raro uma Câmara Municipal ser todinha governo, exceto o PSOL. E olhe lá. Mas na Câmara de São Paulo era muito acirrado, imagina, a bancada do PT 13, bancada do PSDB 13, Serra prefeito, então eu peguei uma fase assim de uma... Era muito dividida a Câmara, não tinha rolo compressor, não tinha maioria não. Então o projeto executivo dava o maior pau. Mas sabe qual que era o pau? Quem era independente, um pé em cada canoa, só precisava ser atendido nas suas demandas para aprovar o projeto do executivo, entendeu? Então, assim que fosse conquistada a maioria para o executivo, a oposição ia lá, fazia a sua encenação, e no final já estava combinado que o projeto ia ser aprovado, entendeu? A que grau chega a encenação? A ponto de subir na tribuna e falar mal de um projeto que a bancada achou bom. Ah, esse ponto. A bancada sabe muito bem, porque fez uma análise de qualidade, que aquele é um projeto de justiça fiscal para combater sonegação, para facilitar a vida do que quer pagar, o cara quer quitar a dívida dele e no imposto, mas assim, do jeito que está, é impagável. Então era um ajuste desse tipo. A gente analisava o projeto e falava assim, projeto é bom. Aliás, se a Marta tivesse sido reeleita, ela ia por esse caminho, tinha uma proposta nesse sentido e tal. Bom, então, o que a gente vai fazer? A gente vai obstruir, vai se inscrever para falar meia hora contra o projeto. Encenado. E aí, muitas vezes, a moeda de troca para aprovar um projeto executivo era... Então, aprova um projeto de cada vereador também. Senão, não passa do executivo. E aí, pô, conseguimos. Vai lá, líder do governo, leva o recado lá. A gente exige um projeto para cada vereador. Aí o líder do governo fala assim, tá bom, mas sem compromisso de sanção. O prefeito pode vetar. Aí alguns pensam que isso é bom para o prefeito? Não é, não. Porque se ele diz que ele pode vetar, os vereadores podem colocar um projeto super demagógico, inexequível, mas que a população acha lindo, e o prefeito vai vetar e, ó, ele é o antipopular, que não quis... o irresponsável, sabe? Não quis liberar o passe livre para todo mundo com menos de 30 anos, sabe? O vereador vai lá, faz o projeto, não tem compromisso nenhum com a execuibilidade daquilo. Mas é assim que funciona. 55 vereadores se reúnem, os líderes apresentam, olha, da minha bancada são esses. Da minha são esses, da minha são esses. Aí tem um monte de projeto bonitinho, colocar a matéria... educação para a cidadania. Se colocasse todas as matérias que os vereadores criam, período integral era pouco.
para a molecada ficar na escola. Educação para o trânsito, educação financeira, educação para a cidadania, educação ambiental, educação política, educação para a mídia, educação contra álcool e drogas, tudo matéria na grade curricular. Então o vereador põe, imagina o prefeito que veta. Ah, o prefeito é contra a educação política na escola. Então é assim, é tudo combinado. No máximo o que acontece é que o colégio de líderes, ou algum líder de uma determinada bancada, fala assim, chega lá minha bancada e fala assim, ó, o projeto da Sonia é esse aqui. Aí só assim, não, esse não. Esse é muito pesado, esse negócio de homossexual, melhor a gente não mexer com isso não, o pessoal lá da bancada não gosta. Pede para ela pôr outro. Aí assim, se você tem 10 projetos, 40 projetos, se eles são muito bons, se eles são muito ruins, não faz a menor diferença. Você escolhe um. E aí, olha a margem de desonestidade que isso dá. Eu sei que o projeto é impossível, mas eu coloco lá o problema do prefeito vetar. Ou é isso, ou eu não vou votar no projeto dele e a minha bancada inteira vai me dar esse suporte e não vai votar. Também acabou, ele não tem número para dar quórum na sessão. Então essa é uma maneira de desonestidade. Outra maneira, o vereador faz um projeto super atrevido, impopular, super importante para a cidade, super importante, que enfrenta interesses, sabe? Só que ele nunca escolhe esse para votar no plenário. Aí ele fica, ah, sabe como é que é, né? As forças opositoras são terríveis, eu não consigo desengavetar aquele meu projeto. Ele nem tentou! Eu tentava, às vezes, eu queria botar um projeto a votos sem acordo. Falei, gente, eu vou ser derrotado, tudo bem que eu vou perder. Não tem importância que não tenha acordo, vai, dos homossexuais. Não tem importância que eu vou perder. Mas eu quero que vote. Não! Você consegue fazer um projeto seu ser votado. Nem que seja com a expectativa de perder a votação. Aí o que acontece? Vereadores de São Paulo aprovam 55 projetos. Claro, ninguém repara que é um múltiplo do número de vereadores, sempre. 55, 110. Aí volta e meia alguém faz o favor de ler a lista e descobre que numa mesma sessão, os vereadores aprovarão um projeto que amplia o rodízio e um que acaba com o rodízio. Isso não é faz de conta. Aconteceu na minha legislatura. E como está combinado mesmo... Abre a sessão extraordinária para votação dos projetos de vereadores e está tudo certo. Então fica lá 3 ou 4 líderes. O líder do governo, lógico, o líder do centrão, que é esse pêndulo, o líder da oposição, eu, e fica lá vendo a votação. É projeto 340, de autoria da vereadora Marta Costa, dispõe sobre a criação da matéria Educação para a Religião no ensino médio, que não é nem a prefeitura que faz, no ensino médio na cidade de São Paulo. Os vereadores que estiverem favoráveis permaneçam como estão, aprovado. Eu não estou exagerando. É nessa velocidade. Se você quiser... registrar o seu voto contrário, você tem que correr antes dele terminar a frase. Tipo, você tem que ficar ali de pé, no microfone de aparte, já, quando ele começa a ler, e tem número 34 da pauta, projeto de lei da vereadora, você já corre lá, não é que assim, os vereadores que estiverem favoráveis permaneçam na comissão, seu presidente, você tem que interromper assim, rápido. Seu presidente, gostaria de registrar meu voto contrário. Voto contrário da vereadora Sonia Francine, se estiver favoráveis permaneçam na comissão, aprovado. Item número 35 da pauta. Então é mentira, mas é mentira num grau muito maior do que eu imaginava, entendeu? Se alguém... Imagina na Copa o cidadão. Vocês estão ouvindo? Tá chegando. Imagina o presidente da Câmara não tendo uma leitura digna, né? Ou sei lá, uma leitura clara... falando tudo enrolado, falando muito errado, como que o cidadão vai entender? Não vai. Então a leitura é um problema muito grave. Pois é. E aí na plenária é pior ainda. E vocês pensam que precisa ser um vereador que só sabe escrever o nome, portanto ele já é considerado que não é analfabeto, para não saber ler um projeto de lei? Uma das medidas de obstrução, quando não tem acordo, ou quando tem acordo, mas já está combinado assim, ai, tá bom, vocês vão obstruir quanto tempo? Vai se inscrever para falar meia hora, duas vezes contra o projeto? Tá bom, então vai lá.
E uma das manobras de obstrução é você solicitar a leitura do projeto. Manobra de obstrução é uma coisa super importante. É o recurso que você tem para botar um galho ali na frente do rolo compressor e tentar travar a roda. Então tem de ter possibilidade de a minoria resistir a uma maioria esmagadora, ou mesmo que não seja esmagadora. Né? O sistema representativo tem que dar voz para todo mundo. O importante da democracia não é a vitória da maioria, é respeitar todas as vozes, respeitar os perdedores, respeitar a minoria. Né? Então, a obstrução tem seu valor, lógico que tem, mas não era esse o caso. Era obstruir porque o prefeito não vai votar o meu projeto, não vai sancionar meu projeto, entendeu? Surpreendeu muito, porque eu imaginava que era ruim de um jeito e era ruim de outro. É, eu imaginava que o choque era de ideias. Não tem choque de ideias. Se fez o acordo, o vereador não quer nem saber o que é o meu projeto. Não quer nem saber. Aí eu ficava louca da vida, sabe o quê? Porque não é só o cidadão comum. O jornalista que está lá, ou não entende bulhufas do que está acontecendo. Bulhufas. O projeto passa por duas votações em plenário. Passou na primeira, ele já bota no jornal. São Paulo vai acabar com o rodízio. Dá um desânimo. E aí ele estava lá assistindo a sessão inteira sem saber o que diabo estava acontecendo. E tem os que já sabem, também mais ou menos, que nunca leram o regimento da casa. Nunca leram a lei orgânica, sabe? Nunca viram que um projeto foi aprovado na Comissão de Constituição e Justiça e tipo... É completamente inconstitucional. É, um livro grande, jornalista formado. É, na ECA, na faculdade, entendeu? Na USP, na Casper Libero, na FAAP, na PUC. Nunca leram a lei orgânica. Teve a discussão agora sobre a CPI da Petrobras. Ampla ou restrita? Não existe CPI ampla. Está lá no texto constitucional. Fato determinado. Tempo limitado. Imagina se uma CPI vai discutir o mau uso de dinheiro público em 120 dias. Vai ter um relatório. Palhaçada, entendeu? Então, assim, pelo amor de Deus, leiam o texto constitucional! É insuportável! E tem os que cobrem a Câmara há tanto tempo que eles acham graça. É como se eles estivessem assistindo o Bem Amado. E não a realidade. Então, assim... Esse Antônio Carlos Rodrigues é um número. Oh, um gangster. Desculpa se alguém for amigo dele, conterrâneo, contemporâneo, familiar. Mas então, deixa eu avisar, se vocês forem parentes dele, ele é violento. Violento. Os vereadores se agridem. Quando? Em que situação? Quando rompem acordo. Isso me avisaram, um colega me avisou assim que eu me elegi. Me chamou lá para tomar um café. E o que, que eu achava? Que esse era um dos que eu ia me identificar. Pô, mesmo perfil, jornalista, tal, que legal, meu partido, né? Aí ele falava assim, você precisa aprender uma coisa. Aqui, o que conta é acordo. Não estava entendendo, né? A dimensão do que ele queria dizer ali. É, acordo, porque na eleição para presidente ano passado... O Estima, o Eliseu, disseram que iam votar no Antônio Carlos Rodrigues. Na véspera, convenceram eles a votar no Arcelino. Aí o Arcelino levou ele para casa deles, levou eles para casa dele lá no Grajaú, né? Que era para passar a noite lá. Aí eu já comecei a não entender. Você precisa levar dois vereadores para sua casa, lá longe, na Zona Sul? Porque eles decidiram que vão votar em você e não no outro? Aí falou assim, para não convencerem eles do contrário, né? Fui achando a história cada vez mais esquisita. Aí, bom, com esses dois votos a mais, o Arcelino derrotou o Antônio Carlos Rodrigues, e aí o vereador continuou me contando assim, eles tomaram um pau depois, fecharam o pau em cima deles, bateram neles com o telefone do gabinete, Eles romperam acordo. Nem nome de rua eles não aprovavam mais. Achando graça, me contando para me preparar para o que vinha pela frente. E aí tem jornalista que sabe disso. Aliás, acho que não tem um jornalista que não saiba disso. Não saiba quem foi que apanhou no gabinete. Todo mundo sabe.
Mas acha graça. Ah, esse Antônio Carlos Rodrigues, isso é um terrível, painho, chefão, não sei o quê. Vocês sabem quem é Antônio Carlos Rodrigues? Vocês sabem quem são os três senadores por São Paulo? Vamos lá. Suplicy, Aloysio Nunes. Quem mais se elegeu senador da... Tá ficando fácil, hein? Marta Suplicy, que no momento está no Ministério da Cultura. E quem é o suplente dela? Antônio Carlos Rodrigues. O Antônio Carlos Rodrigues é um dos três senadores de nós tudo aqui, do estado de São Paulo. E jornalista que sempre soube quem é o Antônio Carlos Rodrigues, como ele se conduz, como ele se comporta, ri no cercadinho da imprensa. Ri, acha graça, porque também, sabe, sei lá, desinteressou, passou o tempo. Aí, o que eu adoraria fazer, assim como no vestibular, eu queria que colocassem um professor de história para comentar a prova de química e vice-versa. Vai lá o professor de química falar se a prova foi fácil ou foi difícil, tenha santa paciência. É uma experiência, até já fizeram uma vez, adorei saber que fizeram. Pega o cara de cultura e põe ele para cobrir a Câmara Municipal uma semana. Ele vai produzir um caderno especial, assim, chocante. E aí põe o cara da política para cobrir cultura. Ele também vai ter um olhar, assim, um texto sem vício, sabe? Sem tanto clichê, e põe o da cultura no esporte, ou enfim. É, sobre a segunda pergunta, acho que eu resumi bem, né? O que, que aconteceu na segunda metade do mandato foi que eu desisti de tentar ganhar. Porque eu ficava teimando, batendo o pé, sofrendo. Eu falei, não, então tá, então tô aqui para perder. Mas também não vou fazer um gol, mas vai ser difícil eles fazerem gol aqui. Vou jogar na zaga. Então o que, que eu ficava sozinha obstruindo? Era uma barbaridade que estava combinada ali, então eu ficava obstruindo. O que é o jeito de obstruir? Fácil, simples. Solicita verificação de presença. Tem 6 vereadores no plenário. E, aliás, como a votação é simbólica, no jornal, no dia seguinte, vai sair o quê? 55 projetos aprovados por unanimidade. Todos naquele esquema que eu imitei aqui. Aí você faz uma coisa. É, senhor presidente, solicito votação nominal. Não precisa nem pedir a verificação de presença, votação nominal. Cada um senta na sua cadeirinha, digita a sua senha e aparece o voto no painel. Isso é terrível por 2 motivos. 1, expõe o voto. Fulano votou sim. Aí o outro que tem um pouco mais de vergonha vai se abster, porque a abstenção é tolerada. Desde que não atrapalhe a aprovação, a abstenção está de acordo. Ou você não votar. Abstenção, você declara abstenção, né? Você pode não votar também. Então, isso já é muito ruim, sabe? Ter que expor o voto de cada um é assumir que você está aprovando um projeto que você não leu. Você não leu. Mas mais do que isso, tem 6 pessoas no plenário. Precisa ter pelo menos 19, conforme a votação, 27. Então, começam a ligar o pessoal da mesa, os vereadores da mesa, 1, 2, assessora, começam a ligar. Vereador, o senhor está na casa? Desce correndo para o plenário. Desce, vereador, desce. Ai, o senhor está no carro, mas está longe. Não, volta, dá tempo, tem 15 minutos. Assim, então, ai, eu fazia isso. Pedia votação nominal, pedia... Então ninguém, eles já sabiam que eu ia pedir, chegava uma hora que tinha 55 projetos para votar, eles já sabiam que eu ia pedir, eles não saíam do plenário. Então eles tinham que ficar ao longo de uma sessão plenária inteira. Imagina que sacrifício medonho. Enfim, sobre a maconha. A primeira palavra que você usou, eu... Não é como eu penso, a segunda sim. Eu não sou a favor da liberação da maconha. Liberação é assim, ó, gente, não é mais crime, não é mais proibido, tá liberado. Muitas coisas são assim, né? Não tem uma legislação específica dizendo como pode, onde pode, quem não pode. No caso da maconha, eu acho que ela tinha que ser legalizada. Ou seja, trazida para o universo da nossa legislação, que não seja simplesmente é proibido para todo mundo, acabou, não pode. Por uma razão, não só porque não está funcionando e nunca funcionou em lugar nenhum.
É mais do que isso, é porque piora. Não só não resolve, como piora. Por que que piora? Quem quer comprar, sabe onde compra? Vai comprar escondido do pai, da mãe, da avó, da professora. Vai comprar de bandido. Vai fugir da polícia. Ou vai tomar um tapa na cara da polícia. Ou vai pagar a polícia. Essas coisas, né? O melhor que a polícia pode fazer é deter a criatura e levar para a delegacia. Porque o pior é não fazer isso. Pegar o cara fumando e esculachar, né? Então, a maconha, se ela faz mal ou bem, independe dela ser crime. E por ser crime, deixa essa atividade no monopólio da bandidagem. É uma atividade econômica cujo monopólio é dos criminosos. Então, nenhuma pessoa com 25, 30, 35 anos, 18 ou 19, que decida que vai fumar maconha, tem opção, a não ser comprar de bandido. E as leis do crime, a gente sabe quais são. Como é que se disputa ponto de venda? Na bala. Como é que se cobra dívida? Como é que se recruta mão de obra? Com a promessa de uma ascensão rapidíssima, dinheiro fácil, e se você for bem, você vai ter uma arma cada vez mais possante na cintura. Você vai crescer rapidinho no tráfico. Então, essa é a lei do cão. Então, além do mal que a maconha pode vir a fazer a quem fuma, porque, enfim, é uma substância tóxica, entorpecente e tal, ainda tem o mal das pessoas estarem expostas a essa guerra armada entre os vendedores entre eles, os vendedores e a polícia e os vendedores. Então, eu acredito que a legalização, trazer para o nosso mundo de comércio legalizado, regulamentado, que tem obrigações, vamos dizer, a embalagem tem que ser assim assado, tem que constar do rótulo todos os ingredientes, isso e aquilo, vai ter que ser aprovado pelo Inmetro, quanto às doses disso e daquilo, as substâncias, e a fábrica vai ter que passar pela inspeção da Vigilância Sanitária e do Ministério Público do Trabalho, e disso e daquilo, endereço conhecido, CNPJ, emissão de nota fiscal, escambau. Obrigações. Proibições. É proibido vender a menos de X metros de escola, é proibido vender para menor de 18 anos, é proibido vender do meio-dia às 8 da noite, ou das 10 da manhã às 10 da noite, é proibido vender isso, isso, aquilo. Proibição, publicidade. Já vamos nem começar a fazer publicidade, né? Porque hoje em dia, não sei por que milagre, conseguiram acabar com a publicidade de cigarro, mas a de cerveja e aquela maravilha, né? Beba para não ser um idiota. Então, não tinha nem que ter propaganda. E essas restrições, como eu disse, não é todo lugar que pode vender, não é só para qualquer pessoa que não pode, menor de idade, mas não é todo lugar que pode vender, né? Não é no caixa da padaria. Me dá dois pãozinhos, um leite e um maço de cigarro, como a gente tem hoje, né? E tem lá o cartaz do Marlboro falando, seja independente. Marlboro. Meu Deus do céu. Então, é isso que eu acho que ia ser melhor para a sociedade. Não porque assim, deixa os maconheiros fazer o que quiser, eu sou dono do meu corpo, o Estado não manda em mim, não tem nada a ver com isso. Não, eu sou de esquerda, eu acredito no papel do Estado. Não acredito na liberdade total de mercado e de comércio. Acho que o Estado tem que regular as coisas. Então, em vez de ser o Estado que proíbe, criminaliza, não, é o Estado que regulamenta a atividade. Vejam o que foi a lei seca nos Estados Unidos. Quem morreu de cirrose, morreu de cirrose. E a máfia, né? O álcool não deixou de fazer muito mal para as famílias, para as pessoas, mas a máfia era quem vendia whisky bom, batizado, fosse como fosse. Uma das primeiras medidas do Roosevelt, depois da crise de 29, foi legalizar a cerveja. Foi um grande ato, assim. Ele abriu a primeira fábrica de cerveja legalizada, com abertura de vários postos de trabalho. Quer dizer, ele desfalcou a máfia de uma das suas atividades criminosas, pelo menos. Então o pessoal fala, você acha que vai acabar o crime? Não, claro que não. Vai ter o contrabando, vai ter o... Mas assim, uma pessoa que tem a possibilidade de comprar num lugar decente, vai se enfiar numa quebrada para comprar de bandido? Quer dizer, a opção bandido fica bem menos atraente. E o pessoal costuma dizer que a maconha é a porta de entrada para as outras drogas. Na verdade, as drogas são muito diferentes entre si. Assim como não é automático que alguém que começa na cerveja
vai terminar tomando porre de vodka? Coisas completamente diferentes, quer dizer, maconha, cocaína, são coisas completamente diferentes. Não é que o cara gosta de maconha, que uma vez fala assim, ah, agora eu vou para cocaína, que é uma maconha mais forte, melhor. Não tem nada a ver uma coisa com a outra. É, mas a maconha é definitivamente a porta de entrada para o contato com o mundo do crime. Você vai comprar maconha de bandido, pronto. Aí sim, você não quer levar uma outra coisa aqui, não? Ah, leva, vai, pega aí, vai lá, experimenta. Então, pô, é a porta de entrada para você ter o seu primeiro contato com a bandidagem. É isso que eu acho. Queria te fazer uma pergunta. Enxergo duas... Tá. Duas formas de legalização da erva. Os americanos, alguns estados, estão legalizando, mas de certa forma incentivando, porque você, além de comprar maconha, você pode comprar um cookie de maconha, uma bala de maconha, um chiclete de maconha. O Uruguai, por outro lado, ao meu ver, revoluciona o mundo, porque ele legaliza maconha, mas ele tem o controle desde a produção até o comércio. E a visão dele, não, ao meu ver, não é incentivar, mas sim tirar da mão do traficante, tirar da mão do traficante e até dar um auxílio para aquele que quer parar de usar ou se ele quer usar em segurança. Então, a regularização uruguaia, ao meu ver, é correta, em contraprestação americana parece um pouco exagerada, bem o que fizeram com o cigarro décadas atrás. Queria saber a sua posição sobre isso e qual você acha mais aconselhável. Então, é engraçado que os Estados Unidos são os inventores, né, os grandes mentores e patrocinadores desse modelo de guerra armada às drogas, em vez de algum outro tipo de controle, não. É crime e a gente vai combater com armas. E mesmo nos Estados Unidos, você tem, como a federação lá é muito diferente da nossa, né? Os estados têm legislações muito diferentes, alguns permitem o uso de maconha medicinal, mas a maioria absoluta não. Mas assim, mesmo em Nova York, estado de Nova York, que não tem o consumo, a venda liberada, legalizada, você tem uma contracultura de maconha que é muito mais tolerada do que aqui no Brasil. Há muito tempo tem a revista High Times, divulga Cannabis Cup. Meu, qualquer seriadinho, Friends, alguma hora eles fazem piada com o pessoal que fumou um e não para de rir. Então, na verdade, assim, você tem uma cultura de cookie de maconha, concurso de maconha, não sei o que de maconha, que não tem a ver com os lugares onde a venda de maconha é permitida para fins medicinais, com receita médica, e também tem muita piada em torno disso, porque o cara consegue uma receita de glaucoma, sempre vai ter o atalho, o desvio, né? Os engraçadinhos, enfim. No caso do Uruguai, não tem essa relação necessariamente com a maconha medicinal. Aliás, que o princípio ativo da maconha não possa ser estudado para uso medicinal no Brasil, eu acho uma barbaridade. Imagina se não tivesse morfina para tratamento da dor. Então, por quê, né? Uma coisa tão absurda. O uso recreativo da maconha é uma coisa. O uso do princípio ativo da maconha em medicação, ou o uso do cânhamo que fez as velas das caravelas do Colombo, sabe, gente? Né? Já o modelo uruguaio é estatal. Eu não acho que tinha que ser estatal. Eu não acho que é responsabilidade e dever do Estado produzir, plantar, vender, embalar maconha. Tanto quanto não é vender cerveja, álcool, vodka. A gente tem o dever de regular, de regulamentar, de vigiar, supervisionar, etc. Mas eu não faria assim. Eu não faria o Estado ter fazendas de cultivo de maconha, fábricas de... Assim, para ser bem decisivo, se fosse para escolher o modelo americano atual ou uruguaio que está sendo implantado? Nenhum dos dois. Nenhum dos dois. Eu faria a legalização assim, olha, a partir de tal, quem quiser pedir licença para fabricar maconha, dê entrada aqui nos papéis, seguindo isso e essas regras, a gente vai analisar os papéis e a gente vai permitir... atividade, quer dizer, uma atividade privada, super controlada pelo Estado. É assim que eu faria. Além disso, se não é crime plantar, se você vai plantar só para você mesmo,
Ok, eu acho. Assim, problema seu, né? Não porque o que cada um faz da vida é problema só de si mesmo e não de mais ninguém. Não é isso que eu acredito. Mas existe uma série de atividades que realmente não precisam da decisão do Estado se você pode ou se você não pode fazer. Assim, se você girar muitas vezes num banco de piano, fica tonto, sabe? Assim, não estou nem falando de álcool, estou falando que tem milhões de maneiras de você se entorpecer. Aliás, a lei seca, para mim, não tinha que ter bafômetro só, tinha que ser um teste de reflexo, sabe? Tipo, acender uma luzinha e tempo de reação, verde, vermelho. Porque se o cara tomou um anti-inflamatório poderoso, que dá um sono desgraçado, se ele fumou, se ele bebeu, se ele cheirou, ele não tem condições de dirigir um automóvel em nenhuma dessas possibilidades. Então, eu sou a favor de mais restrições ao álcool, de penas mais duras para o uso indevido de álcool, uso abusivo de álcool. É claro que de muito mais possibilidades de tratamento para um dependente. E da legalização da maconha. Quer dizer, não é uma ideia. As pessoas querem a legalização da maconha por muitas razões diferentes. A minha não é, tipo, vamos liberar. É vamos trazer para o domínio de uma legislação nossa, pactuada, não como a do PCC, Comando Vermelho, essas coisas tudo. Mais ou menos o que acontece com o cigarro, sim. E o cigarro também acho ótima restrição a não fumar em um lugar fechado. Ótimo, eu não sou obrigada. Nossa, melhorou tanto alguns lugares que eu não gostava mais de ir. Tipo, tinha show que eu... Agora eu me dou conta o quanto o fato de ser um lugar fechado, cheio de cheiro de cigarro, que eu ia voltar para casa fedendo, o quanto isso me desanimava antes de ir para um show, sabe? Pensa que fumava em avião, pelo amor de Deus. Como assim? Fumava assim em avião. Então eu sou a favor de restrições que protejam as pessoas umas das outras, sabe? Não sou obrigada a fumar junto, Cacilda. E deliberar maconha dentro desse tipo de contexto. Assim. De repente não pode fumar em lugar público, não pode fumar em lugar aberto, só pode fumar dentro de casa. E aí, se não é proibido, se cada um plantar o seu, acho que não, para mim, não vejo como possa ser um problema. Boa noite. Pelo que você conhece da política, você acha a urna eletrônica confiável? Porque em programação a gente sabe que um mais um não necessariamente é dois. Então você acha a urna eletrônica 100% confiável? Acho que nada é 100% confiável. Não tem como. As pessoas hackeiam tudo. Hackeiam tudo. Tem uma capacidade, né? Em eletrônica, em informática, de capturar a senha do banco de mil modos, assim, toscos ou engenhosos, né? Tipo, tem uma entrada falsa do cartão, que quando você põe ali, ele é clonado, sabe? Então, não é possível que não haja nenhuma possibilidade de fraudar o sistema eletrônico de urna. Mas o outro modelo também está hiperfraudável. Imagina você contar 80 milhões de votos no papelzinho e volta e conta de novo, e volta e conta de novo. Quer dizer, em São Paulo estão 10 milhões de votos. Conta de novo, 10 milhões de votos, entendeu? E lá em Muriqui, no interior de Alagoas, quem é que vai contar de novo? E na época da cédula, tudo bem que a cédula era tosquíssima, né? Mas a contagem era no Anhembi, lá em São Paulo. Pavilhão enorme, mesas enormes, as urnas de lona, chegava lá, despejava os papéis, aí tinha os fiscais dos partidos, né, causando. Estavam lá para fiscalizar, estavam lá, era um pouco para fiscalizar e muito para causar também. E aí tinha mil truques para fraudar, tipo, as pessoas iam lá e faziam um X bem forte com o polegar na unha. Aí chegava um voto em branco, carimbava no quadradinho que lhe interessava. Chegava um voto válido no adversário, fazia um segundo X para invalidar aquele voto. Então, malandragem é impossível de evitar. Talvez a urna eletrônica proteja
mais... Assim, qual é a alternativa? A alternativa é votar em papel? Então, acho que a urna eletrônica, de modo geral, é mais segura. Mas é impossível dizer que é totalmente segura. E aí, assim, pensa, agora não precisa nem da urna eletrônica, na verdade. Dá para fraudar de tudo quanto é jeito. Pensa que o Tribunal Eleitoral fez agora a campanha da biometria falando o quê? Ah, eu posso ser assim, assado, loira, morena, gueixa, né, atleta, mas a minha impressão digital é só minha, não tem como imitar. Ah, então você está me dizendo que era super fácil fraudar essa bagaça. Não é incrível? E aí, assim, né, o Pizzolatto, para conseguir obter um passaporte em nome do irmão morto, o irmão tinha que estar kit com as suas obrigações eleitorais. E ele foi lá e votou em nome do irmão morto. Sim, não precisa nem ser hacker, né? Infelizmente, agora o pior é, então o que, que a gente faz? É isso que eu não sei. Então, o que, que a gente faz? Qual é o modo seguro para você garantir que num país com 80 milhões de eleitores vai dar tudo certo? Eu realmente não sei. Realmente. Como que a Inglaterra fez? Não sei. Me conta. Ah! Alguém sabe? Alguém? Então, o que, que seria... O que, que seria uma garantia que até já se discutiu bastante, assim, era ter uma comprovação. Era a urna imprimir o voto, você leva ele para casa, faz algum tipo de controle, você pode exigir a recontagem da urna. O que, que isso significa num país onde se compra muito voto? É o papelzinho que você tem que entregar pro desgramado lá fora para receber sua cesta básica. Assim... Em alguns lugares, eles põem a criança para votar junto, revezando, assim, com os adultos, tipo, ah, meu filho, meu sobrinho, que é para o molequinho ir lá, na verdade, o molequinho trabalha para o candidato, ou para o cabo eleitoral do candidato, que é para o molequinho ver que realmente a pessoa votou em quem ela tinha que votar. Para receber os R$50 lá fora, entendeu? Antonces, fora educação... Fora um outro sistema eleitoral, assim, eleição para presidente não tem jeito, né? Mas as nossas eleições podiam ser mais celulares, assim. Né? A gente elege 55 vereadores que vão lá legislar em nome de 11 milhões de habitantes. É muito para o que a gente faz lá, mas cada um deles lá representa... centenas de milhares de pessoas, e você se elege vereador, dependendo da legenda, com 13 mil votos. Tudo bem, o sistema representativo é assim, não tem mesmo que ser uma eleição majoritária, porque senão os grupos que são minoria nunca vão ter representação parlamentar, etc, etc, etc. Mas o fato é que, entre 55 vereadores, você soma os votos de todos eles, não dá um quinto... do total dos votos válidos. Aí tem o voto de legenda, tal, mas é que tá. As pessoas sabem que elas estão votando em alguém, estão dando voto para outro? As pessoas votaram no Tiririca por achar que ele ia ser um bom parlamentar? Não. Acharam que, já que tanto faz, é isso aí mesmo. Ou então, assim, ah, meu, eu não voto nesses caras aí, não. Não voto em mensaleiro, PT, PSDB, tudo a mesma merda. Vou votar no Tiririca. Tiririca... era o cabeça da legenda que elegeu o Valdemar Costa Neto. E o PT, inclusive, porque era uma coligação, né? PR. Então, assim, 1 milhão de votos para o Tiririca, imagina o cara que falou assim, meu, como esse genuíno me enganou, nossa, que decepção, nunca mais eu voto no genuíno, nunca mais eu voto em ninguém, eu vou votar no Tiririca. Ele nem imagina que ele também estava votando no genuíno. Então, assim, educação é uma coisa... fantástica, complexa. Agora, o mínimo de informação, o que não tem nada a ver com a fraude na urna eletrônica, mas um mínimo de informação, mínimo, já tornaria as eleições mais representativas mesmo do que as pessoas quiseram dizer na urna. Elas vão na urna e elas dizem coisas que elas não sabem
que elas estão dizendo. Então, em vez de mitocôndria, um pouquinho assim, legislativo, executivo, judiciário, ministério público, o que faz um advogado, o que faz um parlamentar. As pessoas vinham me dizer que iam votar em mim quando eu era vereadora, que era para eu resolver uma pendência na justiça. Eu falei, não, você precisa de um advogado. E às vezes o candidato a vereador vai lá e promete, que nem o outro picareta lá que fazia problema de INSS, o vereador vai lá e promete coisas de má fé ou de boa fé. Ele acha mesmo que sendo membro da Câmara Municipal, ele vai conseguir algumas coisas para a população que não tem onde acha a ver com a função de vereador. Então, sobre a UNESP, é bom a gente pensar. Papel, eletrônica, como a gente faz, né? O voto continua sendo secreto, que é muito importante, e o papelzinho já corta a garantia de ser secreto, e ao mesmo tempo poder ser confirmado. Eu acho que devia ser que nem no tênis ou no vôlei. Você tem direito a alguns desafios. Tipo, não sei. Ah, essa urna tá muito estranha. Tá muito estranha. Você pergunta aí na rua, ninguém votou em mim. E tem 5 mil votos para mim lá na urna. Né? Alguém pensando isso. Né? Vamos refazer a votação. Aí você tem alguns casos em que se refaz, né? Dá tanto o candidato é cassado, a votação é anulada. Em cidades pequenas, assim, acontece muito. A gente nem vê, nem acompanha, mas assim, esse ano teve eleição para prefeito, em um determinado lugar ou em vários lugares. Então talvez a gente pudesse ter isso mais fácil assim previsto, direito ao desafio. A gente pode pedir, como vai pedir a recontagem? Se está hackeado, tanto faz. Mas pedir a revotação, de repente. Não sei. Acho que o nosso tempo acabou. Nada impede que a gente continue conversando lá fora, se for o caso. Mais uma? Dá tempo de mais uma? Ele fez assim. Boa noite, Soninha. Boa noite. Quando a gente se depara com uma pessoa que tem bastante conhecimento, eu teria várias perguntas aqui, mas vamos reduzir, que o tempo é curto. O problema é a resposta, que é enorme, né? Eu queria... Não podemos deixar de abordar um tema bem em voga. Eu queria que você falasse sobre o tema Copa do Mundo. Uhum. Quem é que vai pagar o pato? E também sobre as manifestações populares, o Black Bloc. Então, sobre a Copa. Bom, o pato pagamos todos, né? A Copa é em si uma aberração. Adoro. Achava um absurdo que o Brasil, a maior referência futebolística no mundo, para a guerra, para ver o Pelé. Muita gente já se salvou, muito repórter, jornalista, já salvou a própria vida cobrindo conflito. Assim, não, aqui é Brasil. Ah, Brasil, tudo bem. Então, assim, o futebol é um fenômeno sensacional da nossa era. A Copa do Mundo é demais. Assim, até, às vezes eu discuto com alguns amigos meus que dizem assim, ah, a televisão desse jeito que a gente conhece acabou, meu. Agora com a internet, com a TV digital, cada um vê o que quer na hora que quer. Falei, não, meu, pega o futebol, então. Até o último capítulo da novela as pessoas já sabem antes. Mas o futebol é na hora, é todo mundo junto, e isso que é demais. Então, a Copa, mundo inteiro, sabe? O cara no Paquistão torcendo pelo Brasil, no Haiti. É um baita de um evento. E eu já cobri Copa, cobri... Mesmo quem cobriu milhões delas, fala que vai ser difícil bater, que foi a da Alemanha. Inacreditável, espetacular. De organização, de vibração, de calor humano, sabe? Então, pô, o Brasil não poderia ter uma Copa? Poderia. Mas não, né? Quem é que vai organizar a festa? O nosso governo? Então, assim, eu já sabia. A gente na ESPN era acusado de ser antipatriota, porque a gente não estava torcendo exatamente para, sabe? Na verdade, a gente não teria sido candidato, porque começa daí. Para você ser candidato, você assina um compromisso com a FIFA que é absurdo. Leonino é pouco. Precisava inventar outra palavra. Porque você assume, por exemplo, para ser candidato a país sede da Copa, você diz que você vai alterar a legislação de modo a isentar a FIFA e seus parceiros de imposto sobre todas as atividades exercidas no Brasil. Pelo amor de Deus, você tem um orfanato implorando por utilidade pública, municipal, estadual, federal, sabe? Um desconto, uma isenção. Aí a FIFA...
A FIFA não gasta nada na Copa. Ela só ganha. Isso eu ouvi num evento de política, tudo, do Beckenbauer na Alemanha. O Beckenbauer, tipo, puto da vida. Sabe, a gente, a despesa é toda do país sede. A FIFA é toda receita. E sequer incide imposto. Então, você assumir um compromisso de mudar uma lei, quem sou eu, chefe do executivo, para prometer que uma lei vai ser aprovada? Olha como começa o negócio. Você está assumindo que o legislativo, no fim das contas, vai aprovar o que você quiser. Eu sou o presidente, eu digo que vai mudar a lei. Qual é o presidente que pode prometer isso? Então, já começa, assim, começa torto, muito torto. E aí vem toda a papagaiada, né, dos estádios. Eram para ser 8 sedes. Por que, que foram 12, será? Na inspeção que a FIFA veio das cidades candidatas, tem um... Eu sou tarada, eu leio tudo. Tô falando que eu leio tudo? Tem o caderno da inspeção. Inspeção ridícula, né? Sobrevoavam de helicóptero, dava uma voltinha e dava uma nota para a cidade sede. Aí tinha uma tabelinha, assim, para Natal, sabe o que eles disseram? Praticamente assim, Natal esquece que não dá. Não tem e não vai ter estrutura hoteleira suficiente. Não tem e não tem como chegar ao ponto. Tem 10 mil vagas de hospedagem, precisava ter 80 mil. Sabe, uma coisa desse tipo? Natal foi escolhido! Então, tudo errado desde o começo. Os cúmulos do errado é gastar 2 bilhões de reais em dinheiro público mesmo. Não é triangulado, disfarçado, subsídio, isenção fiscal. É pá. Brasília desembolsou 2 bilhões numa nega rincha. Então, esse é o cúmulo do absurdo. Mas o resto também é. Agora, quem quer disputar o direito de ser sede de uma Copa, tem que se submeter aos ditames da FIFA. Se alguém poderia desafiar, quem era? O Brasil. Se algum país no mundo podia desafiar a autoridade da FIFA, a arbitrariedade, tudo, quem é que tem peso econômico nessa bagaça? Tudo bem, a UEFA, mas não para a FIFA, na verdade. Pelo contrário, para a FIFA, se a UEFA fosse mais fraca, era melhor. Brasil, com tudo que representa, com tudo que significa. Imagina se o Brasil dá uma banana e fala, tá bom, então não vamos para a Copa. Imagina se o Brasil não vai para uma Copa. Entendeu? Mas a gente não fez. Não é que pensou assim, ai caramba, é muito arriscado, né? Não, ninguém nem cogitou de fazer um negócio desse, entendeu? É negócio. É muito negócio. Muito, muito, muito. Agora vê as instruções da FIFA para a Copa do Mundo. Assim, vocês acreditam que tem um item que falam? Ah, a imprensa... É permitido que a imprensa divulgue a tabela dos jogos. Poxa, obrigada, hein? É permitido que divulgue a tabela dos jogos, mas não pode ter perto da tabela a marca de nenhum patrocinador que não seja oficial da Copa. Aí pensa, o que é perto? Ele vai pegar lá o Estadão e vai medir o quê? Em palmos? Sabe? Então, mesmo que a gente fizesse tudo direito, já seria um negocião para a FIFA, no qual a gente podia se beneficiar também. Mas gastando dinheiro público em estádio e com as obras de mobilidade, não só atrasadas pra caramba, como atrasadas a ponto de precisar de uma gambiarra para a própria Copa, aí é o capricho, né? É o capricho nacional, assim. Fortaleza, o aeroporto não vai ficar pronto, vão ter que fazer um puxadinho ao custo de 1 milhão para ter uma área de alimentação e balcões extras de check-in. As operadoras já avisaram que vai falhar o sinal de internet no estádio, porque não vai dar para garantir 3G que preste para todo mundo. Imagina nego no estádio tentando postar uma foto e não conseguindo. Imagina para a segunda fase que você só sabe para onde o seu time vai depois que você sabe se ele ficou em primeiro ou segundo lugar no grupo. Aí você descobre se você vai para Natal ou para Cuiabá. Imagina comprar passagem. Imagina baixar o cartão de embarque no celular na hora de embarcar. Então, assim, a gente vai dar muito vexame. E vai ser mais difícil esconder do que no Pan-Americano, por exemplo. Porque era um lugar só, né? E não é a mesma coisa, nem se compara. O Pan-Americano não teve a final de softball feminino. Porque não ficou pronto o ginásio.
Não ficou pronta a cobertura que tinha que ter, choveu pra caramba e inviabilizou o jogo. Agora, quem é que tá vendo a final de softball feminino, né? Só quem é tarado. Mas a Copa vai ser difícil esconder. Vai ser muito difícil. Não só esconder os problemas da Copa, como os problemas do Brasil. Para quem acha que nós somos a joia dos BRICS. Aliás, os BRICS eu não queria estar em nenhum deles. Ai, a Índia é um sucesso, uma miséria, uma doença. A China, né? Arrasa cidades, culturas, populações. E o Brasil, né? Que a gente sabe o que é. Nessa Coca-Cola toda, não? Acho que é tempo encerrado. Muito obrigada. Muito mesmo. Há muitas juventudes no Brasil, jovens de periferia, jovens da periferia, jovens das favelas, das cidades, dos guetos, das cidades de Deus e das cidades sem Deus. Sem nada, sem lazer, sem segurança, sem luz, sem escolas, sem cultura, sem trabalho, sem dignidade, sem amor. Um país que não mantém seus jovens nas escolas e que indiretamente lhes oferece a marginalidade, o crack, a droga, a violência policial, a morte. É um país que decreta a morte de seu futuro. Não queremos mais ficar na sombra.